A carne de panela, esse ensopado bem caseiro, na minha memória, vem fatiada, servida com um molho bem suculento e legumes cozidos macios. Muito bem, deixa eu falar para você quais são os ingredientes que a gente vai usar. Duas cenouras, você já tá vendo, eu vou pegar também alho e cebola, aliás, eu não, Joaquim, tá ali atrás de você, alho e cebola. Quanto alho? Ué, dois dentão, bicho. Dois dentão de alho, isso é uma cebola. Enquanto você corta, eu vou pegar o acém, você vai temperar. Ó, você vai cortando aí e você já pode pegar a páprica, nossa, a páprica defumada, nossa, e a canela. Nossa. Olha só, tem um quilo aqui, tá? Inclusive, belíssima essa carne. Adoro essa. E aí, você gosta? É? Adoro. Rodrigo, antes de temperar, sabe o que eu vou fazer? Passar a carne aqui pra tábua e a gente vai fazer assim uns furinhos. Isso. Deixa eu pegar uma faca pra você. Vai, pode fazer uns... Tipo um furinho ou um furão? Furinho, assim, só pra esse tempero entrar na carne, assim. A gente deixa essa gordurinha. Vamos deixar. Eu acho. Muito bem. Aí deixa eu só pegar... Não, acho que tá bem bom. Eu vou fazer o seguinte, ó, vou pegar aqui um medidor, porque eu gosto de mostrar pra quem tá em casa que, seguindo a receita, vai ficar igual. Deixa eu só pegar uma tigelinha. Páprica, a doce, vou colocar aqui uma colherinha de chá. A defumada, meia. Só para usar o conjunto completo, né? Do medidor. Aqui vai 1/4 de canela. Eu adoro canela na carne. Um pouquinho de canela, um pouquinho de sal. E vamos temperar essa carne. Ó, pimentinha do reino. Nossa, já tá com cara de que vai ficar bom. Vai ficar bom. Então, com tempo, né? Para isso. Maravilha. Agora a carne vai ficar na geladeira por 6 horas. Enquanto isso, o Rodrigo já vai cortar a cenoura. Tá. E, sei lá, eu vou lavar as mãos. Já volto. Olha só, 6 horas depois. Uau! Incrível, né? Bom, deixa eu pegar um barbante aqui. Rodrigo, vem você pra cá só pra eu fazer aqui. É, eu não vou fazer aquela amarração clássica do roast beef, assim, tá. Que eu nem lembro mais como é que faz. Se vocês... Joaquim, eu lembro, mas deixa pra lá. Hoje não, né? Hoje eu não tô muito afim. É. Beleza. Mas, e aí, eu vou fazer uma bem fácil aqui, bem rapidinha. A gente faz o seguinte, ó, faz os anéis aqui, A ideia aqui de fazer, de dar essa amarradinha nela, é só pra ela manter melhor o shape. O shape, exatamente. Só que essa é uma ter técnica, mais pra baixo. Essa é uma técnica aqui. Francesa, né? De amarração. E aí passa mais duas aqui. E eu vou amarrar essa aqui. E temos. Vou lavar as mãos e a gente vai, sei lá, vamos deixar o Joaquim selar a carne? Lógico. Claro. Já vou pegar a panela aqui pro Joaquim. Joaquim, vamos selar essa carne? Vamos selar essa carne, então. Vou deixar com você, só ligar aqui um foguinho alto já na panela de pressão. Com gordura, azeite? Azeite, vamos ter azeite. E aí vamos considerar 4 minutos, mais ou menos, de cada lado da carne? É mesmo? É. Tudo isso? Sim, uma carne grande dessa. Olha, o barulho eu tava esperando que fosse um pouco mais... Entendeu? É. É.
Porque eu já tava ali. Eu tava esperando um shhh. Não, mas você vai ver. Tá. Que independentemente do barulho... Porque eu gosto quando a comida fala com a gente, entendeu? A gente tem que prestar atenção. Mas você tá brincando? Esse negócio é dos sons, ele é muito importante. Eu levei... E não foi uma coisa que eu aprendi, assim, logo de cara, que eu saquei. Uhum. É, eu fui sacando com o tempo. Tem um ponto ali que o risoto conta pra gente. Que mas tá, é isso. Né? A cremosidade... Cozinhar é uma experiência estética, né? Envolve tudo. Você vê que tem estudos que dizem que quando você ouve esse barulhinho, a sua boca já começa a salivar, porque é o corpo se preparando para ser alimentado, entendeu? É. Aqueles caras que babam, né, na minha. Eu tô, é que a gente fica... Você sabe, eu já contei lá pro nosso querido Seguimor que o microfone fica aqui embaixo da roupa. E por isso que eu cheguei perto para deixar todo mundo, ó, com água na boca. Será que vale a pena virar já? Acho que mais um pouquinho, hein? Você achou que tá bom já? Alta, tá saindo muita fumaça. É, acho que pode movimentar ela dentro da panela, que ela vai aproveitando o calor de todo o fundo. Joaquim, você terminou a faculdade, foi atual. O Rodrigo continuou. Você entendeu? É. Eu realmente... Você me deu essa missão. Né? Esse som é maravilhoso. Ô Rodrigo, mas essa história de ser lá, eu acho que ela tem também a ver com, especialmente uma carne de panela, que a gente vai colocar líquidos, vai fazer um bom refogado, coisa e tal. É, o ser lá é justamente pra gente poder fazer o deglacê, né? Sim. Pra gente aproveitar todos esses sabores. Pra construir sabor, isso. Né? O cozido é isso, né? Você vai colocando camadas de sabor, sobrepondo. E aí você tem um negócio super complexo, eles vão se conhecendo melhor aí. Ah, lindo, lindo. Olha que peça incrível. Demais. Aliás, eu vou pedir pro Rodrigo, então, fazer o seguinte, já ir passando cebola e alho para cá. Você acha que entra mais um fiozinho de azeite ou não? Se você tá perguntando... É que é eu sua sei panela, a resposta. Né? Não, não. Essa aqui a gente tá mostrando uma cozinha, assim, a muitas mãos. Eu tô lembrando aqui que a gente vai fazer o deglacê já com vinho. Só vou colocar o extrato de tomate, uma colherinha de sopa, né? Só para dar uma corzinha. O Rodrigo pode já dar aquela temperada aí. Meia xícara, maravilha. Já vou colocar aqui. Olha. A gente vai fazer esse deglacê. Que belezinha. Rodrigo, mexe aí. Saúde, gente. Viva. Uma xícara e meia de água quente, que eu vou pegar nessa torneira que já sai fervendo. Oi, chiquérrimo. Uma xícara e meia. Por que é importante que a água seja quente? Para não tirar a temperatura da panela, certo? Pra não dar aquele choque térmico. Tá. Aê, Lopes! Porra, meu! Pelão, super fera, meu! Vai a carne. Faltou alguma coisa? Ah, sim, olha só quem faltou. Orégano. Ah! Os raminhos de orégano. E aí vai acontecer o seguinte. A gente vai fechar aqui. Não vamos colocar ainda a batata bolinha nem a cenoura. Vamos deixar cozinhando por meia hora, depois começar a apitar. E aí sim... A gente vê o que aconteceu. Tá bem. Bom demais. Passados os 30 minutos, a gente já tirou a pressão. Vou abrir aqui a panela. Oh. Uau! Tá bonito, né? Nossa. Mas vai ficar mais, sabe por quê? A gente vai juntar cenoura, duas cenouras cortadas assim... Eu nunca mais vou cortar cenoura reta na minha vida. Esquece. Não, mas brincadeira da parte, realmente. Tá aí outra coisa que o pessoal fala, é fácil. E as batatinhas também vão, as batatinhas bolinha. Com licença. Só cuidado pra não espirrar em você. 600 gramas de batatinha. Batatinha bolinha.
Você faz só mais uma vez? Claro. 600 gramas de batatinha bolinha. Olha que maravilha. E aí, Rodrigo, o que a gente pode fazer agora? Nossa, eu fogo, já, né? Tocaria fogo nisso. Toca o fogo? Mas antes vamos temperar um pouquinho mais com sal, porque senão os legumes... A batata fica sem graça. É, vão ficar meio sem graça. Vou encaixar elas no molho aqui. Sabe uma coisa, uma dica interessante pro pessoal de casa? Tomar vinho de barriga vazia, não sei se é uma boa ideia. Agora que eu tô sentindo aqui o negócio. Já sabemos que não, né? E não é... tipo, é um amor, não é uma coisa ruim, entendeu? Eu tô sentindo só um amor, assim, exacerbado. Só isso. Isso aqui pra mim é que nem irmão. Porra, Joaquim, você pra mim é que nem irmão. Não tem pessoa melhor. Meu, juro. Cara, eu te considero pra caramba, meu, juro. É um prazer estar aqui no seu programa sempre, cara. Eu queria te dizer isso, assim. Não, você tem que falar assim, né? É, do fundo do coração, exatamente. Todo mundo testado aqui, viu? Olha só. Eu vou colocar pra cozinhar lá dentro 10 minutinhos e vai estar no ponto. Beleza. Tá? Perfeito. Bom, aqui temos a carne inteira que o Rodrigo vai fatiar. Batatas, cenouras estão no ponto certinho, mas a gente quer deixar o molho um pouquinho mais grosso. Então. Vai fazer um roux. Vou fazer um uhul! Olha só, 2 colheres de sopa de manteiga, derreteu, espumou. Aí, que tá uma coisa assim, né? A gente ficou com tanta panela, mas vai. Que é muito cozinheiro. Ah, manteiga, muito, muito cozinheiro, muita história. Vou mexer aqui rapidinho. Que lindeza. Joaquim, pois vai não. Mexendo aí? Sim, posso fatiar já? Vai, vai lá. Coisa mais linda. Ei! E aí, Rodrigo? Nossa, o cheiro tá lindo. Pela madrugada, hein? Carne que tem colágeno nela. É. Puta, muito apetitosa. É outra vida. Fazer uma coisa aqui no capricho. Olha, como Nossa eu vou servir senhora. O molho aqui, você pode passar pra cá a carne. Sucesso, já hein? Que beleza. Bonitinho. Sim. Ó, tá quase. Ó, eu creio que essa manteiga já tá boa, hein? Eu também. Não tá? Tá. Então nós vamos fazer o seguinte. Temperar. Vou até desligar aqui. Tá bom. Vou colocar um pouco desse caldinho aqui. Aí mexe, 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 mexe. O bom mesmo seria ter um batedor de arame. Uau! O famoso fouet. O fouet. Quer pegar um fouet? Vamos pegar? Deixa eu pegar pra você. Aguenta aí. Cara, mas olha... Fouetzinho pra você. Sabe o que tá aparecendo isso daqui? Um espessante. Um pirão. Sim. Quer mais um caldinho aí? Vai lá, quer, vai lá. Quer. Vou deixar com vocês. Vou arrumando aqui as louças. Boa, irmão. Posso colocar? Pode colocar. Vamos lá. De uma vez. Aí, o que vai acontecer, Rodrigo? A gente vai colocar o molho nesse cantinho aqui. Vou só empurrar. Posso pra até cá, fazer... Talvez. Pode ser. Isso, vou colocar o molho aqui. Uau. E aí, a gente vai empurrar a carne para um ladinho aqui. Para os legumes. E aí... E do lado. Exato. Ó, já que vocês não estão fazendo nada, já vai, levanta lá. Não, isso aqui, deixa, isso aqui, isso leva. Ó, com a escumadeira, eu vou tirar os legumes aqui. Uau! Inclusive, o orégano vai ficar aqui embaixo. Vou fazer assim, para facilitar. É sabida demais. Cara, tá bonito, juro, meu. Rodrigo, a gente vai coar esse caldo ou não? Jamais. Não? Oh. Ele vai com... Vamos, com textura. Com textura. Caule de orégano. Sim. Esse aqui, você puder levar lá pra mim. Tcharam! Aí, garoto! Ó! Não é gentileza, é pressa, né? Você entendeu? A verdade é essa. Não é gentileza, é pressa. Deixa eu puxar aqui. Deixa eu dar uma ajudinha. Boa. Ó, tá vendo? Não sou eu que tô com pressa, entendeu? Que deu. Olha, eu não poderia ter escolhido uma dupla melhor para estar comigo no episódio de hoje, hein? Que delícia! Muito obrigada pela visita. Eu sei que logo mais a gente vai estar junto de novo.